precisamente a mensagem de Bissau, também para Gabo, Ntiga, está com gripe, está com febre, nunca por firma, não vai diretamente para o hospital. Vai fazer análise, onde que não fazer análise para ter resultado de análise. Lá que confrontado com essa denúncia que está na bem fácil para público, para autoridades regionais, para autoridades nacionais, para entera de responsabilidade ou de falta de responsabilidade de alguns gentes que estão na zero no momento Hospital Regional de Gabo. Para ver de que é que nós não falar? Para ver não contra com o dia 23, a partir de 7 horas a 8 horas de noite, quem chega no hospital, nós está lá no contra que esse menino que não mostrou essa fotografia, que falece através de falta de oxigênio. Falta de oxigênio. Se você olhar menino, a sua própria boca fala como de fato menino, você pode olhar de maneira que você constata, é menino. E para ir direito, mas está direito, mas para ver de falta de oxigênio, luz que tem naquele momento, então, portanto, tudo médicos, tudo aqueles que estava de serviço lá, está preocupado para poder salvar a vida desse menino. E na minha presença, não olha. Como é que está preocupado? Ele liga um outro para poder fazer com que a luz pudesse ter, mas é que conseguir. Luz que conseguir ter naquela altura para poder salvar o menino, para poder pôr oxigênio, para poder salvar. Então, nesse contexto, quando nós como nunca pude parar para não dizer só na qualidade de deputado de nação, porque essa questão que nós juntamos a nós tudo. É como a Nona fala ali, Nona denuncia esse caso. E que está direito, porque é falando como e que só essa primeira vez esse aconteceu de manga de bias onde que meninos ou mulheres estão perdendo vida na brincadeira como essa para ver de falta de luz ou para ver de falta de oxigênio ou para ver de falta de outros materiais no Hospital Regional de Gabo. A não nos como a nós e na nós amanhã e na boa vida e que está comprado e que está comprado com ninguém e que está comprado com dinheiro. Então, a gente assumir responsabilidade para poder zerar ou para poder organizar. Zerar não vida, não saúde no Hospital Regional de Gabo. Portanto, eu tenho que assumir totalmente para administrar aquele hospital muito bem, porque e não vida tudo que está em causa lá. Porque, num país organizado, se isso acontecer, nunca falar se nós temos gente que não sobrava naquela administração do Hospital Regional lá. Tudo na tirado para poder para fora. Esse está dando nome de própria administração de hospital e dando nome de própria governação regional e própria governação de país. E está dando. E está direito assim. Menino que pude salvar na fração de minuto. E está bem perdido vida, não está falando como não. Suma fula está falando e rodou Allah. E Deus que disse não. Outra coisa e não negligência. Não está falando. Essa negligência que não está falando. Para ver como se a nós não receber alguns centavos que nós estamos pagando lá no hospital e para não garantir funcionamento próprio de que gente estuda. Funcionamento paulatinamente, o mínimo que nós podemos satisfazer aqueles que estão lá. Depois nós estamos curtindo dinheiro ou de outras coisas para ali. Mas é lamentável, nós estamos falando lamentável, mas isso ali, em todo caso, e acontece já, mas nós não pedimos. E conta se que é esse que não fala boss, é menino que mostra boss e fotografia. E sabe lá também médico só que não olha lá dele para amanhã. Até de noite, médico só que não atende naquele hospital regional, tudo maneira que é grande, que é grave. Alguém só que não dá fogo, e com a máquina, e pecador, e está comendo, e está vivo, e pode servir de hospital regional tudo. Então, ele comanda, não apela a gente para assumir sua responsabilidade. Principalmente, não fala no administradores, que lhes equipa que não administra o Hospital Regional de Gabo. Responsabilidade está nele, para que é brincar com a vida de povo, para que é brincar com a vida de população de Gabo. Saúde e primeiro coisa, que lá que não pedi, para que gante eles essa responsabilidade. Para tudo, sociedade civil, e suma organismos, não os governamentais também que está ali, e governo regional, administrador que está ali, regula central que está ali, a nós tudo para não sentir no hospital ali, porque não vida que está em causa ali.